Ô, Matheus. Papai, ó. Matheus. Ô, Matheus, papai, ó. Olha. Olha, Matheus, ó. Matheus, papai, ó. Olha. Matheus. Olha, Matheus, vem, graça. Vambora. Ó, Matheus. Matheus. Ei, rapaz. Quer tomar banho? Quer tomar banho, Matheus? Quer? É. Mateuzinho. Ele vai pra onde, hein? Hein, Matheus? Ele vai pra onde? Hein? Carro? É carro? Passou o carro. Pronto. Passou, né? Eu vim hoje pra isso. Ele cresce, não fica só esse tamanho, né, pai?